Fala galera, estamos aqui no primeiro Som de Restauração, projeto Faça uma Criança Sorrir. E já vamos ter as bandas MC Juninho, Unção Profética, Santo Swing, Unidade de Guerrilha e Guilherme Camargo, Reg Roots. Fiquem ligados, viu galera, com apoio de PVS Brasil, Mauri Depil, Ponte Universitário, Gift Semi-Joias, Total Shake. Fiquem ligadinhos aí que vários flashes vão rolar aí, viu? Já. Porque o tempo passa, a gente perde na corrida, tá na hora de sair, tá ligado meu irmão? Sair e repetir na improvisação, a gente tá aqui no Unção Profética, se liga em parceria, não sair, vamos nessa. Eu tô aqui, vamos lá, vamos cantar, eu esqueci a letra, mas eu não vou parar, a gente vai, improviso mesmo, tá ligado aí. Estou aqui com o MC Léo e ele vai falar um pouquinho do que ele achou do dia de hoje, pode ser? Massa demais, né? E aí, salve pessoal, toda a rapa presente aí. Acho que aqui fala é Leandro Souza. Pra gente, velho, maior satisfação estar aqui nesse evento, junto com nossos manos aí da Unção Profética. Pô, queria dizer que é um evento beneficente aí. Pô, se todos os produtores de Feira de Santana pensassem que nem Ronieri, tá ligado? Que tem essa ideia de englobar todas as bandas de todos os estilos para um propósito só, que primeiramente adorar a Deus e trazer aí brinquedos, né, velho, para as comunidades carentes, para as crianças que vão receber aí um amor. A vida olhou pra mim e sonhou assim, a gente vai improviso com os manos dando risada assim, parceiro ali, como nessa, a gente ama e o mano tá de cadom, se liga aí parceiro, pode desse tom, a gente vai rimando pra lá e pra cá, se liga aí parceiro, patati patatá, a gente vai cantando, muito do improviso, produção, pode crer, tá comigo. Nesse Dia das Crianças, que muitas das vezes a gente vê que tem crianças, véio, que não recebem aquele devido amor, tá ligado? Que precisa, entendeu? Principalmente os evangélicos que pregam amor, pregam a união, né? Então, o que é que acontece? Eu quero dizer que eu tô muito feliz em estar aqui hoje, tá ligado? É um evento assim que eu apoio, né? E deixo aí a mensagem para todos os produtores. Produtores, vamos olhar por esse lado, tá ligado? Porque o que é que acontece? A gente vê muitos produtores aí querendo só ganhar dinheiro, tá ligado? Só querendo trazer bandas de nome, tá ligado? Quando na real a gente devia valorizar os artistas da terra, tá ligado? Então é nesse sentido que eu queria deixar aqui essa ideia, né? Um salve pra DTV na mídia aí, tamo junto, tá ligado? Satisfação total, Unidade de Guerrilha, é nóis, mano. É nóis, MC Léo. E é muito importante essa questão, né, de a valorização do artista aqui na região de Feira de Santana e com isso trazendo um benefício para as crianças que vai ter no dia 12 de outubro, né? De outubro, pode crer, Dia das Crianças, porque a gente sabe, velho, que Feira de Santana é uma cidade que tem muita carência, tá ligado? Hoje eu vou sair, eu só quero diversão, alimentar minha mente e também meu coração. Hoje eu vou sair, eu só quero diversão. Hoje eu vou sair, eu só quero diversão, alimentar minha mente e também meu coração. Hoje eu vou sair. Ô pessoal, vamos cantar que a música é fácil, vamos lá então. Ha! Hoje eu vou sair, eu só quero diversão, alimentar minha mente. As minas tá cantando ali, vamos lá. Aê, então, vai! Hoje eu vou sair, eu só quero diversão, alimentar minha mente e também meu coração. Hoje eu vou sair, eu vou sair então. Caça logo essa chuteira pra seguir, vamos correr, porque o tempo não espera pra tentar te vencer. Por isso chega em frente, joga a toalha, não dá. Um salve pro meu mano, vai que tá em BH, é isso mesmo. Eu mesmo já fiz vários projetos sociais e eu sei como é, velho, esse lance de crianças, tá ligado? Necessitando, assim, do pão, tá ligado? Primeiramente, elas necessitam mais de amor, tá ligado, velho? De você abraçar, dar um abraço, de você falar, pô, velho, eu tô junto com você, tá ligado? Porque muitas das vezes ela não recebe amor em casa, tá ligado? E ela precisa alguém que dê amor pra ela, tá ligado? Não de uma maneira hipócrita onde muitas pessoas fazem, tá ligado? Que é só chegar lá e, pô, eu gosto de você, mas muitas das vezes nem abraça, tá ligado? Nem dá uma coisa, ou às vezes chega lá, dá um presente e, pô, tá lindo. Não é dessa maneira que a gente fala, não, é tá ali todo dia, é ensinar
a criança, tá ligado? Como é que deve andar. Porque a Bíblia instrui isso, né? A gente, como evangélico, eu acho que deve fazer dessa maneira. Firmeza? É desse jeito. Firmeza, MC. Estamos lá, curta nossas páginas DTV na mídia. Pode crer, é nóis. Aqui o combate é interno. Sonhando, cantando, cavando, correndo, sempre pego certo, correto. Curtindo o som com os irmãos, tomando uma tubaína, tutti-frutti, limão. Olha esse salzão, vamos aproveitar. No Morro do São Paulo, ali rap é nós que tá. Salve LD2, família MDB. Brindade ao nordestina chegando pra acontecer. Então, pra que sofrer, pra que chorar? Levanta da cadeira e vem com a gente balançar. Hoje eu vou sair da frente do computador, esquecer o meu patrão que mais uma vez estressou. Tá na hora de a gente sair pra andar, cantar e refletir. Vamos se jogar aqui com a unção profética, unidade. Se liga aí, parceiro, na mão, humildade. É desse jeito. Salve, salve, galera. Estou aqui agora com Ronieri Produções. Ele vai falar um pouquinho desse projeto Faça Sorrir uma Criança. E vai falar um pouquinho. Olá, galera. Boa noite a todos. É isso aí, DTV na mídia, sempre fazendo a melhor cobertura, né? Em todos os eventos de feira de Santana e região. E é isso aí, estamos hoje aqui com o primeiro som de restauração, Faça Sorrir uma Criança. É um projeto que temos o objetivo de arrecadarmos alimentos, brinquedos, para que no dia 12, que é o próximo dia, sexta-feira que vem, a gente está entregando esses brinquedos, entregando esses alimentos nas comunidades carentes de nossa cidade. Então esse é o objetivo desse primeiro som de restauração, Faça Sorrir uma Criança, com Ronieri Silva Produções e Unção Profética. É muito importante isso, hein, galera? Compareça aqui, venha buscar essa ideia, né, de Faça Sorrir uma Criança, com Ronieri Produções. Salve, salve, DTV na mídia. Fala, galera, estou aqui agora com o Adilson da banda Unção Profética. Ele vai falar um pouquinho da questão de hoje, desse projeto maravilhoso que está sendo imposto no dia de hoje. Pode falar um pouquinho? Pois não. Boa noite, pessoal. Como integrante da banda Unção Profética, o projeto de hoje é um projeto beneficente, pelo fato de poder estarmos arrecadando fundos, alimentos, brinquedos, para que possamos doar em bairros periféricos aqui da cidade, porque a nossa proposta é levar um pouco de alegria para as crianças, que os pais não têm uma condição para poder comprar um brinquedo, e a nossa proposta hoje é essa.
levar um pouco de alegria para as crianças periféricas da Boa Unção Profética. É interessante isso, hein, galera? Venha para cá também comparecer esse dia especial. E queria poder saber de você, sobre sua banda, poder falar um pouco sobre isso. Sim, a Boa Unção Profética é um estilo voltado mais para o samba, é um estilo evangelístico, entendeu? Nós tocamos muito em praças, mas tocamos em igrejas também. Mas, na verdade, pelo fato de escolher ter um estilo mais voltado para o samba, nós tocamos assim, muito em praças, até mesmo para levar a palavra de Deus às pessoas que... Porque tem muitas pessoas que têm uma resistência em poder ir para a igreja. Aí levamos a igreja nas praças, nos bairros. A nossa proposta é essa, levar a palavra de Deus de forma cantada no ritmo do samba. Pronto, a gente bateu um papo rapidinho aqui com a Adilson da Ação Profética. E compareça lá nas nossas redes sociais, DTV na Mídia. Salve, salve! Estou aqui no primeiro projeto de Faça uma Criança Feliz, né? E quero saber um pouquinho de Reds Hood, né? Guilherme Camargo, que ele vai falar um pouquinho do dia de hoje. E aí, galera, beleza? Tudo bem? Aqui seu irmão Guilherme Camargo, Palavra de Deus, sempre no Quilo do Reggae Music. Para nós, com certeza, é uma honra muito grande estarmos aqui nesse evento massa, trazendo a Palavra de Deus e fazendo uma regueira muito massa daqui a pouquinho com vocês aí. Trazendo muito som, siga lá nas nossas redes sociais, porque é Guilherme Camargo com DTV na Mídia. Valeu! Já chegou nesse lugar, você bota fé? O amor já chegou nesse lugar. Ei, povo santo do Senhor, quero ver, dá uma glória aí. Olha! Vai, vai, deixa o amor de Deus te levar. Maravilha! Meu galera! Nessa multidão
Estou aqui agora com o Fabrício, ele que vai contar um pouquinho sobre esse projeto maravilhoso do dia de hoje. Um projeto do nosso Ministério Ação Profética, um projeto qual estamos tentando organizar para juntos podermos abençoar as crianças, né, de baixa renda, aquelas crianças qual sonham um dia ter uma bola de futebol, aquela criança que sonha um dia ter uma boneca na sua casa, aquela criança que sonha um dia ter o alimento na sua mesa, né? Sabemos com essa paralisação que teve aí com os trabalhos, temos muitos pais de família, né, que infelizmente não estão tendo como levar o alimento para sua mesa. Então a gente fez esse projeto nesse intuito, né, de poder abençoar essas pessoas, acima de tudo o nome do Senhor, né, que é glorificado através de nossas vidas. E estamos aí, né, tentando fazer o melhor para ajudar essas famílias. Fabrício, é muito importante isso que você realmente falou. É importante de muitas crianças que não têm um lar, não têm brinquedos, não tem essa época que chega e muitos ficam tristes por esse fator. E eu quero saber de você, Fabrício, você que possivelmente pode ser pai, o que é que você acha sobre essa questão? Eu sou pai, né? Tenho uma filha, 9 anos, o nome dela até é Yasmin. Rapaz, é uma causa muito, assim, triste, né? Porque sabemos num país rico em tudo, né? Só que falta os nossos governantes olhar mais para as pessoas de baixa renda, né? Que infelizmente não tem um alimento. Então a gente se move em tentar, né, fazer algo para ajudar. Sabemos que se a gente for esperar pela população, infelizmente não vamos ter êxito, né? Mas com uma ajuda de um, ajuda de outro, vai chegar um limite que a gente vai ter como abranger isso aí e abençoar essas famílias, né? É isso aí, tivemos um bate-papo com o Fabrício e falou a importância desse benefício, né, para o dia de hoje. Valeu, segue nossas redes sociais, DTV na Mídia. Balança tudo, cada vez balança mais. Enquanto dançou na base, nós balança mais. Caiu, balança tudo, cada vez balança mais. Enquanto não for 1, 2, 3 e vai. Vou balançar, balança tudo, cada vez balança mais. Enquanto dançou na base, nós balança mais. Caiu, balança tudo, cada vez balança mais. Fala galera, estamos nessa noite aqui com o MC Juninho, que está estourado aí na internet também, né? E veio participar aqui do projeto Faça uma Criança Sorrir, primeiro som de restauração. Ele vai falar um pouquinho hoje sobre a importância do evento e também sobre o seu trabalho. Tudo bem, MC Juninho? Tudo bem, boa noite a todos vocês e parabéns pela cobertura maravilhosa. Eu acredito que todas as vezes que a gente usa o nosso trabalho para fazer o bem para alguém, a gente alega o coração de Deus. E com certeza esse projeto é um projeto voltado para a obra do Senhor e um projeto para ajudar realmente as pessoas. Então a gente não pensa duas vezes quando é chamado para fazer um projeto que é para ajudar alguém.
Então, quando a gente chamaram para fazer isso, agora há pouco eu vim do distrito de Ipuaçu, onde também eu estava no evento também que é pro Dia das Crianças, em prol, ajudando pessoas. Então, sempre que for isso, acho que Deus se alegra com isso, é algo muito bom. Pronto, MC Juninho. Fala um pouquinho sobre o seu trabalho, sobre como é seu estilo, que é um funk, né? Hoje é uma diversidade de sons aqui rolando aqui nesse evento. Já tivemos o rap, agora tá rolando o samba, vai rolar também um pagode evangélico, vai rolar o reggae, a galera também aí, e agora também o funk. Pode falar um pouquinho sobre o seu trabalho, pra galera entender um pouco mais sobre o seu trabalho? Então, o nosso trabalho é uma forma, né, que a gente achou de falar, né, com o público da nossa cidade, o público jovial, e Deus tem nos usado bastante. A gente lançou agora o nosso último clipe com o irmão Lázaro, Balança Mais Não Cai. É uma música que Deus tem nos abençoado muito, e não paramos, né, agora em outubro a gente vem com mais 2 lançamentos aí que ainda é sigilo com quem vamos gravar, mas com certeza vai ser mais uma bênção aí, que vai estar aí em todas as plataformas digitais. Já estamos nas plataformas digitais, né? Quem quiser nos conhecer aí, MC Juninho, nosso Instagram, nosso Facebook, nosso canal no YouTube, para lá assistir nosso clipe. Estamos trabalhando bastante com isso. Pronto, galera, essa foi a entrevista com o MC Juninho, que está fazendo assim a participação aqui no primeiro Som de Restauração. Faça uma criança sorrir. Fiquem ligadinhos no DTV na mídia e vão curtir o som dele, viu? E mandar o som que hoje vai ser assim, ó. Ô, balança, balança tudo, cada vez balança mais. Enquanto eu sou minha base, nós balança mais, não cai. Ô, balança, balança tudo, cada vez balança mais. Enquanto eu sou minha base, nós balança mais, não cai. Tamo junto. Olha que é sucesso, viu? Enquanto eu sou minha base, nós balança mais, não cai. Dificuldade nós tem, difícil eu sei que é. Independente da luta, sempre guardei minha fé. O inimigo até tentou me tirar da direção, mas entreguei minha vida pro dono da salvação. Vou balançar, balança tudo, cada vez balança mais. Enquanto eu sou minha base, vai balançar mais. Vou balançar, balança tudo, cada vez balança mais. Enquanto eu sou minha base, vai balançar mais. Vou balançar, balança tudo, cada vez balança mais. Enquanto eu sou minha base, vai balançar mais. Ele é maravilhoso, digno de honra, de glória, de louvor e de exaltação. Glória a Deus. Tic-tac, o relógio está contando. Tic-tac, tic-tac, e Jesus está voltando. Tic-tac, tic-tac, o relógio está contando. Tic-tac, tic-tac, o tempo está se esgotando. Estou aqui no primeiro Som de Restauração, Faça Sorrir uma Criança, com Ulisses, né, da banda Santo Swing. Ele vai falar um pouquinho sobre esse projeto que é do dia de hoje. Boa noite, nós estamos aqui reunidos para adorar o nome do Senhor Jesus, levar a palavra às pessoas aí que chegaram nesse lugar com bastante alegria, né, levando a palavra através desse ritmo do Ministério Santo Swing, que é o pagode gospel aí, e também fazer uma criança sorrir, né, nesse projeto, trazendo todo mundo colaborando aí, ajudando, e Deus venha abençoar cada um de nós. Percebo que cada dia está mudando as variações musicais, né, na questão evangélica. O que é que te fez criar essa banda?
Olha só, a gente está aí na estrada desde 2006, né? E trazendo a palavra do Senhor através desse ritmo. E o que ele nos fez foi esse intuito de levar alegria, levar esse projeto de que ser cristão não é aquela coisa careta, entendeu? E no meio gospel também tem bastante alegria, tem bastante regozijo aí na presença do Senhor. É interessante. Siga lá nossas redes sociais, DTV na Mídia.